Bom dia, raça. 19 de agosto de 2024. Praia do Moçambique, Florianópolis, Santa Catarina. E por aqui hoje, galera, ondas na faixa de 1 metro em média, com séries chegando a 1 metro e meio. O vento no momento sopra do quadrante norte, com intensidade fraca. Mas os gráficos indicam que esse vento irá variar durante o dia entre norte e nordeste e ganha intensidade. A ondulação segue de sul com o sudeste e deixa as ondas da série fechando um pouco essa ondulação de sul. Mas já para o período da tarde, teremos só a ondulação de sudeste atuando no estado. A água está na casa dos 16 graus. Hoje, ideal para um long de onda truz 4.3. Galera, tem um surf rolando, tem umas valas rolando, mas as ondas da série seguem fechando em função dessa ondulação de sul. O vento deixa a textura do mar um pouco crespa, assim, um pouco mexidinha. Mas procurando, tem surf por aí, galera. Em instantes, mais informações no nosso feed de notícias e fim do dia, previsão das ondas shortline da semana. Bom dia!